Boa tarde a todos e a todas. Obrigada por terem vindo. Que sala tão composta, que vibração luminosa. Fantástico. Bom, grande conversa hoje. Que privilégio. Esta conversa faz parte de uma das atividades da Casa Escrevivência, que junto com a Casa Fulgor e a Casa Floresta, compõem e vertebram a linha curadorial que da qual sou responsável este ano no âmbito Folio Mais. Eu quis colocar o foco nas escritas não hegemónicas, narradas através da temporalidade dos afectos e não dos acontecimentos, literaturas não canônicas e com marcada voz coletiva. E de aí a escrevivência, né? E temos a Concesa Evaristo. Que emoção. Uau, Concesão. Forte, hein? Recebimento maravilhoso aqui, em ouvidos. Bem, temos estas duas grandes escritoras que vão falar com esta escritora maravilhosa. Gisela Casimiro vai moderar a mesa e Ana Paula Tavares. E Ana Paula Tavares vai conversar com Concesa. Como estas coisas às vezes acontecem, foi uma feliz coincidência, maravilhosa também. Desculpem, só consigo dizer maravilhoso, maravilhosa, todo o tempo. Todo mesmo. Ah, wow. E então Orfeo Negro lança estes dois livros de Concesão por primeira vez aqui em Portugal. Passo a palavra a Carla Oliveira, editora de Orfeo Negro. Obrigada. Isto já está maravilhoso, como disse Candela. Boa tarde, olá. Bom, realmente temos aqui hoje um elenco de luxo e eu agradeço muito, obviamente, a vossa presença aqui para o lançamento de duas obras da Concesão Evaristo, Olhos d'Água e Canção para Ninar Menino Grande. E, obviamente, antes de tudo, na realidade, agradecemos a presença da autora Concesão Evaristo. É um privilégio conhecê-la, eu conheci-a hoje pela primeira vez, e publicarmos as obras, estas duas obras da Concesão em Portugal pela primeira vez, como a Candela disse. Há mais agradecimentos, tenho que agradecer à Palas Editora no Brasil, que publicou estas duas obras e outras mais da Concesão, na pessoa da Mariana Worth, que é uma das editoras, a outra é a Cristina, e foi através de muitas conversas com a Mariana, nós encontramos-nos em vários sítios, em Bolonha, em Paris, por aí fora, e há uns anos que a Mariana me vinha a falar da obra da Concesão, e eu dizia, não, a Orfeo Negro não faz ficção. Faz ensaio, faz livro ilustrado para crianças e adultos e eu não queria, de facto, andava a resistir à entrada na ficção. Numa das últimas conversas com a Mariana, eu pensei, esperem, aquilo que a Concesão escreve tem muito a ver com todo o resto do nosso trabalho e há um momento em que as coisas fazem sentido, se encaixam. Encaixaram-se. E eu continuo os agradecimentos ao Fólio, à Joana Pinho, ao Pedro Pinho, à Flora Lauerta, que acompanhou toda a produção do lançamento, junto com a equipa aqui da Orfeo Negro, a Leonor, Ana Cepeda, que faz a parte da coordenação da produção dos ensaios e agora da ficção. à programação do Fólio Mais, este ano com a curadoria da Candela, a Ler Devagar também, obviamente, como não podia deixar de ser. E a Candela, na realidade, foi a responsável pela vinda da Concesão em Portugal e, de certa forma, também responsável por nós lançarmos estas duas obras da Concesão este ano. É que, na realidade,
estas obras estavam programadas para o ano que vem e quando a Mariana da Palas nos disse a Conceição vai ao Fólio Mais. Portanto, Candela, a responsabilidade também é tua. Maravilhoso, não? Claro que não podíamos deixar de agradecer à Ana Paula Tavares por ter participado, aceitar nesta conversa, à Gisela Casimir, com quem também já colaborámos anteriormente e que irá moderar aqui a nossa conversa, passo a repetição. Quero agradecer também às ilustradoras das capas e neste caso eu pedi à Catarina Bessel, que é uma ilustradora de São Paulo, para ilustrar os olhos d'água. E, bom, eu tenho que dizer que acho que ficaram dois objetos muito bonitos, mas eu sou completamente imparcial. E em canção para ninar Menino Grande pedimos à Susa Monteiro, que é uma ilustradora portuguesa, que alguns de vocês conhecerão também, de um livro muito bonito editado pelo Patológico, que se chama Sonho. Nós decidimos também, comparativamente à área do ensaio, retirar as badanas dos livros e torná-los mais ágeis, talvez, e mais, ainda mais portáteis. Quero agradecer ainda ao Nuno Quintas, que faz a leitura e a revisão dos nossos livros, ao Rui Silva, que faz a direção de arte e que criou depois com as ilustrações estes dois objetos. E, por último, obviamente, agradecer ao público que está aqui presente e deixar-vos, e gosto de usar esta expressão, que é algo que eu ouvi numa das entrevistas com a Conceição, deixar-vos de mãos dadas com a Conceição, com a Ana Paula e com a Gisela. Obrigada. Olá, obrigada. Acho que a palavra de... obrigada é assim a que mais ressoa, porque eu estou aqui a realizar um sonho e acho que vamos começar. Só quero dizer uma coisa, que é o tempo não existe, ok? Isto é muito importante para a Leonor, que cá de me fazer um sinal que eu irei ignorar. Pronto, o tempo não existe, primeira coisa, e há coisas com o tempo muito próprio. E as mulheres negras têm um tempo muito próprio. E acho que podemos falar disso depois, mas vamos começar por ouvir um texto que a Ana Paula Tavares escreveu. Estou-me a arrepiar toda. Olha, a homenagem à Conceição. Eu estou mesmo muito comovida por estar aqui hoje convosco, porque dá para ver que eu sou realmente fã. E isto sou eu no meu dia menos fã de Conceição Evaristo. E deixei o meu original de Olhos de Água a algures, não está aqui. Mas sou mesmo muito fã de ambas, sou mesmo vossa leitora, aprendo muito convosco, então estou mesmo feliz por estar aqui neste palco convosco. Estou mesmo feliz porque as vossas palavras inspiram as minhas palavras e dão-me força, portanto, obrigada. E vamos ouvir, vamos ouvir. Boa tarde a todas e a todos. Boa tarde, Conceição. Boa tarde, Gisela. É um prazer imenso estar aqui ao pé de um público que nos acarinha desta maneira. E peço imensa desculpa por ler um texto. Mas realmente, depois de reler os livros de Conceição, não tive outro remédio senão escrever aquilo que vos vou ler. Perdoem, depois vamos conversar. Mas então, este texto é para a Conceição e para os dois livros. Para uma teoria da urgência, do não haver outro remédio senão escrever. Em boa hora, a editora Orfeu Negro, editora fundada em 2007 e com novas apostas na edição e divulgação, nos apresenta em primorosas e cuidadas edições duas obras de Conceição Evaristo, a escritora e ensaísta brasileira que mais tem participado na valorização das vozes das mulheres negras na sua diversidade e sonoridade múltiplas.
senhora de uma vasta obra, conto, poesia, romance, Conceição Evaristo começa a publicar na série Cadernos Negros de Quilombo Hoje, cadernos onde pela primeira vez se cria espaço para as vozes arredadas desse espaço, o da escrita e da sua divulgação. Conceição Evaristo nasceu em 29 de novembro, não vou dizer o ano, em Belo Horizonte, Minas Gerais, de onde emigrou para o Rio de Janeiro. Com uma vida, está aqui, mas eu não disse. Com uma vida dedicada ao ensino, doutorou-se na Universidade Federal do Rio de Janeiro com uma tese comparativa dos textos de Ney Lopes, Edmilson Almeida e Agostinho Neto. Tem uma vasta obra publicada na qual se destaca o ensaio, o romance, o conto e a poesia. Para uma de teoria da urgência, vale ler estes livros que agora aparecem em nova edição e entrar no universo da autora e nas palavras incisivas que usa para nomear todas as marcas da vida na boca das mulheres. Descobre-se em cada personagem uma busca inquietante, e eu fiquei muito contente quando cheguei ao fólio e descobri que era inquietação, que era de inquietação que devíamos falar. Em uma busca inquietante da palavra certa para caminhar da memória à vida com o olhar desassombrado de quem viveu e conhece as outras, seus rostos, onde abundam as cicatrizes e as essências do cotidiano. Antes de tudo, a escola, do outro lado do espelho, onde se sente pela primeira vez a experiência da exclusão, as hierarquias da pele, os ritmos das vozes, as que se ouvem e as que se silenciam. E entre o céu e a terra, os seres que conjugam todos os verbos do trabalho. Lavar, passar, secar, tomar conta, cuidar. Ana da Venga, Duzo Querença, Natalina, Luamanda, Cida, Zaita, são outras tantas mulheres, mães, tias, avós, irmãs, a contar sobre uma desarrumação do mundo que prolonga a memória da opressão, onde os tempos da escravização se estendem até aos nossos dias. O ato de contar amplia o lugar da escrita, destacando como histórias exemplares aquelas que até aqui eram dependentes da figura masculina que lhes conferia ou não espessura. Conceição usou o tom poético da construção narrativa para recontar e abalar toda a verdade da ficção. Como nos alerta Bell Hooks, encontramos aqui uma contra-hegemonia do que era dito e aceite. Conceição passa à fronteira do cânon, com o seu modo fundamental de resistir para fundar um universo da escrita nova, a que resulta dos olhares negros e das falas que provam a lenta transformação em sujeito de quem sempre foi objetificada. Novas instâncias de literariedade precisam ser aprendidas para, com Conceição Evaristo, aprendermos a nova fala das mulheres livres, longe dos seres vítima de que a literatura sempre falou. Nestes contos tem lugar a ruptura, o corte, a linguagem que alarga e foge da regra. Língua fora do lugar, à solta, não se encolhe no comedimento da gramática e cede à impressão digital dos atos de ouvir contar. Conceição conjuga os tempos todos, como se dentro do trabalho das formigas, renta ao chão, se pudesse ouvir para sempre o canto de quem embala a humanidade. Tinha o corpo, havia a fala dela, o timbre, o tom, havia a contação, cujo cerne era o corpo e seus gestos. Era a vida, por isso acreditei e escrevi. Só escrevo o que creio. Vem daí a minha invenção, pois a canção é minha também. Assim se despede do leitor Conceição Evaristo em
canção para ninar Menino Grande. E é impossível não lembrar Omar Aportuondo, essa voz negra que em Cuba nos continua a assombrar. Dizia eu, Conceição Evaristo, em canção para ninar Menino Grande, o romance que nos traz uma polifonia de vozes que canta o amor, a vida e a luta. Vozes femininas como a de Juventina Maria Perpétua, Neide Paranhos da Silva, Angelina de Vaneia da Cruz, Pérola Maria, Eleonora Distinta de Sá, e que mostram de formas diferentes suas inquietações e vivências. Trata-se da composição de um romance com muitos fios na forma e no ato de contar histórias e urdir discursos que desafiam as memórias coletivas tradicionais e formatadas. A busca da palavra certa valoriza estas histórias de mulheres, tornando-as em histórias exemplares. Ampliam para sempre o lugar da escrita, tornando-o a forma de escrever, de inscrever a vida das mulheres na roda do mundo. Escrever é dominar o mundo, disse Clarice Lispector, e neste mundo de Conceição Evaristo descobrimos o amor nas suas mil formas de urdir memórias e na verdadeira refundação de um mundo novo onde contam todas as partes. Juventina, Maria Perpétua, Neide Paranhos da Silva, Pérola Maria, respondem ao "Pode o subalterno falar?" Pergunta de Gayatri Spivak, aqui respondida desde o momento em que Juventina canta a canção de ninar Menino Grande. A violência do silenciamento, violência simbólica, como falou Bourdieu, é aqui rompida pela verdade da condição da mulher, contada pelas próprias, a quem a autora faz abandonar o estatuto de vítima para articular uma nova ética e a exigência de justiça, para lembrarmos de passagem a autoinscrição de Akil Mbembe. É verdade que Fio Jasmim é o centro da história, mas também é ele o alvo das formas de contar de todas as mulheres da sua vida. Cumpridas as regras do romance, desculpem, Conceição Evaristo, em canção para ninar Menino Grande, propõe-se fazer viver e, como tal, novas formas de poder contra a política da morte pelo silêncio e de todas as formas de poder. Escrevivência, pois então. Obrigada. Temos de processar um pouco, não é? Porque Ana Paula Tavares não só é uma excelente escritora e poeta, mas é uma académica brilhante, uma professora incrível, que já fez o trabalho todo, não é? Talvez deixar a Conceição comentar estas incríveis palavras, se quiser, antes de avançarmos. Tem aqui um micro, não? O que dizer, não é? Também. Eu vou dar para vocês o cumprimento que se dá, que nós temos dado muito no Brasil, na tentativa de incluir todas as pessoas. Então, boa tarde. E, aliás, de subverter também uma hierarquia. Então, boa tarde a todas, a todes e a todos. Bom, eu só vou agradecer ao Festival Fólio pelo convite, que me alegrou muito, que é a segunda viagem
que eu consigo fazer depois da pandemia. A pandemia me colocou numa situação de estresse e de medo muito grande. Eu consegui, em novembro do ano passado, ir até a Cuba. E depois de muito rezar, de muito firmar o pensamento, de trazer a minha irmã comigo, a Angélica, que está aqui, eu consegui chegar até aqui. Meus agradecimentos pela editora, por me, Orfeu Negro, por me introduzir na cena literária portuguesa. É um desejo que eu venho acalentando há tempos, mas acho que tudo também tem o tempo certo. Então, muito obrigada por fazer esse tempo acontecer. Reencontrar a Ana Paula Tavares também foi uma alegria, muito tempo. A gente se encontrou há anos atrás em Coimbra e no Brasil. Então, retomar esse contato com você, com a sua escrita, né, que, para além de uma escrita acadêmica, é uma escrita poética, isso me deixa feliz e confirma também que se pode fazer uma escrita acadêmica e uma escrita poética, né? Para você que tem idade, com certeza, de ser minha filha, eu adoro dividir mesa com filhos, porque de filhos você pode exigir coragem. Então, começa você essa conversa, tá? Porque a minha parte eu já fiz. Pronto. Ok. Obrigada. Então... Eu não escrevi um texto e acho que temos que ir navegando assim por entre os livros e os vários livros e queria pegar algo que essa referência, se começar por aí, essa referência a Clarice Lispector, que também é uma autora que eu gosto muito, e num outro livro, nos Poemas da Recordação, tem um poema em que diz uma coisa, em que faz uma comparação entre uma relação, não é? A Clarice Lispector com a Carolina Maria de Jesus. Esse poema chama-se Clarice no Quarto de Despejo, portanto, fazendo aqui a combinação do livro e juntando ambas, não é? Nesse título. E depois diz: a única escassez de que não padeço, a solidão. E eu... Há aqui várias coisas que ressoam em mim da sua escrita, mas esta questão da escassez e da solidão, porque nós estamos mais habituados a ouvir falar da solidão da mulher negra, e ela está aqui presente, mas também, eu penso que também veio uma solidão do homem negro, e realmente... uma forma de... acho que também fala muito, tal como a Audre Lorde também, que tive a sorte de traduzir pela Orfeu Negro, esta questão do ódio próprio e como é que muitas vezes, ainda hoje, eu acho que são livros muito de hoje, às vezes parece que as dores do homem negro são muito específicas, as dores da mulher negra são outras e que uns também causam sofrimentos entre si, não é? E aí fora a questão da relação das mulheres negras com elas próprias e com as outras mulheres negras. Portanto, vejo isso tudo aqui, essa escassez, esse esvaziamento também na figura de Fio Jasmin e das mulheres que estão à sua volta. E depois eu também fui vendo algumas coisas os símbolos, o trem, que eu acho que é um símbolo muito forte, que se manifesta em vários livros, a importância do trem, a importância do papel. Para mim, também comove muito o folclore, não só o folclore, a lenda. Eu notei isto logo ao início, que, por exemplo, aquela questão de passar por baixo do arco-íris e mudar o género, porque também os livros falam muito a questão de género, é uma coisa que a Conceição fala, aqui fala nos livros, mas que a Carolina Maria de Jesus também conta essa história. Então, acho muito bonita essa... Estas três mulheres com os nomes começados por C, que têm estas ligações todas incríveis. E gostava, acho que seria importante para mim falar um pouco dessa questão da simbologia,
do género. Eu sei que são coisas muito grandes, mas queria entender como é que os leitores também se aproximam e como é que conseguem ganhar essa coragem, depois de verem aqui as suas histórias, porque é isso que estão a ver, como é que conseguem ter a coragem de dizer, ok, há alguém que está a contar uma história que não é a minha, mas também é, e isso eu posso sair do meu silêncio. Eu tenho, porque essa escassez também é aparente, não é? Eu acho que há muito para dizer, há muitas histórias para contar, e aqui eu vejo uma grande aproximação ao diálogo, à documentação do cotidiano, das lutas para viver, a questão da morte, que também está muito presente aqui. Então tenho assim muitas coisas pelas quais quero acho que podemos ir por inúmeros lugares. Eu depois também gostaria de ler algumas partes de alguns livros, mas mesmo a questão da violência urbana e também uma quase este aqui no Olhos d'Água, esta questão do combinamos não morrer, é incrível a influência da Conceição na literatura de outras pessoas. Porque, por exemplo, a Jota Mombassa, que é uma artista e escritora, ela tem no livro dela, também tem o título, não é? É isso também. Portanto, não vamos matar agora. E depois tem um texto também que fala sobre isso, não é? Que a gente combinou de não morrer. É incrível como qualquer geração fica inspirada e motivada também para poder contar as suas histórias através da coragem que já teve. Portanto, é isso. Eu estou aqui com muitas divagações, mas porque são tantas coisas, são tantos livros. Para mim é fundamental. Aqui eu contei esta história no outro dia. Eu estava há pouco tempo num festival e havia uma referência às insubmissas lágrimas de mulheres. E alguém que disse assim, qualquer uma de nós podia estar nesta mesa. Eu disse, não podiam. Eu podiam estar nesse livro. Eu disse, não podiam. Porque na mesa, por acaso, era só eu e mais três mulheres brancas. Eu disse, vocês não podiam estar nesse livro. Vocês estão em todos os livros. Esse aqui deixa para mim. Esse vocês não podem estar. E aí não é que não estejam. Não é que não haja pessoas brancas. Obviamente, uma pessoa como a Conceição, que tem a sua mundo de vivência, não é? Escreve livros para toda a gente. Mas nestes livros, eu não tenho que questionar se as personagens se parecem comigo ou não, não é? Eu vou me encontrar aqui e eu vou encontrar toda a gente, vou encontrar o mundo, não vou encontrar só o normativo universal, branco, etc. Então gostava, não sei, de entender um bocadinho também o que é que lhe tem chegado dos leitores ultimamente com estes dois livros. E um pouco, sei lá, não sei, qualquer coisa que diga eu quero ouvir. Estou nervosa, pessoal, desculpem. Olha, e nem precisa ficar nervosa, né? Eu às vezes tenho a impressão que eu tenho a cara muito brava, né? O meu jeito é muito bravo, né? Que as pessoas chegam perto de mim tremendo, suando, diz que estão nervosas e coisa e tal. Nem precisa, nem precisa. Bom, também, Ana Paula, quando você fala, né, a fala de Clarice, né, quando Clarice diz que escrever é uma forma de dominar o mundo. Eu gosto muito de Clarice, né, tanto é que tem aí Macabeia, Flor de Mulungu, que é um texto que eu estou dialogando com a morte de Macabeia, né? E como Rodrigo, né, o narrador, pensa Macabeia. Mas o que eu acho também interessante é essa diversidade dos lugares onde nascem as escritas. Então, há uma longa distância onde nasce o texto de Clarice, onde nasceu o texto de Carolina Maria de Jesus, por isso aqueles dois poemas de Clarice estão aqui, depois, se eu tiver a oportunidade, eu leio os dois poemas em que Clarice e Carolina dialogam. A grande distância onde nasce o meu texto e o texto de Clarice. Eu me lembro que no livro lá, Escrevivências, A Escrita de Nós,
em que há vários artigos, né, que tentam perceber esse sentido da escrevivência, que, aliás, eu não vou falar muito sobre escrevivência, porque vai ter aula. Mas eu me lembro que tem uma entrevista em que uma professora de Belo Horizonte, que tem trabalhado muito com meus textos, a Constância Lima Duarte, que é bastante conhecida também, ela parte justamente dessa fala de Clarice, que é muito interessante, né? Escrever é uma forma de dominar o mundo. E que, para mim, escrever não é uma forma de dominar o mundo, porque dominar é algo que não está na minha experiência enquanto mulher negra. Escrever foi sempre uma forma, para mim, de questionar o mundo, de entender que mundo é esse que me é apresentado. Pelo contrário, de romper com essa dominação que o mundo exerce sobre nós. Então, as nossas possibilidades de se impor e de dominar, elas nascem de um lugar social totalmente diferente, né? Num lugar social em que a primeira experiência que nos marca é justamente essa experiência de sujeitos dominados, seja em uma dominação pela colonização, seja uma dominação também pela colonização externa, que mesmo no Brasil todos nós somos sujeitos livres, mas nós sabemos, né, nós temos ainda essa experiência histórica de dominação interna. Então, é interessante pensar também essa diversidade de textos, né, que é uma diversidade também marcada tanto por uma escolha pessoal, né, e também pela um texto literário, ele não nasce imune do meio em que ele é gerado. Eu vou falando em pedaços, tá? Vai ser como uma coxa de retalho, porque eu vou considerando a fala das duas. Fio jasmim, né? Por que que nasce fio jasmim? Lendo a literatura brasileira, né? Então, inclusive as grandes obras da literatura brasileira, se você não faz uma leitura inocente, nós vamos ver belíssimas obras da literatura brasileira em que as mulheres indígenas, os homens negros, há uma ficcionalização que petrifica o sujeito, né? Ou no campo da sexualidade, todos nós sabemos de obras em que as mulheres negras simbolizam somente sexo, como sabemos também, no caso dos homens também. E hoje, na sociedade brasileira, a maioria das pessoas mortas, tanto pela polícia, como também vítimas dos seus próprios conflitos, que é o conflito do tráfico, é o conflito das esqueci o outro nome, sem ser o tráfico, da milícia, né? A maioria é a maioria negra, e principalmente jovens, né? Muitos jovens negros, a maioria é pessoa negra. Preocupada com isso, e também uma coisa que me implica muito, me implica no sentido de questionamento, é porque nós mulheres, independente agora de sermos negras ou não, mas nós mulheres, nós temos mais essa facilidade de conversar, de contar as nossas dores, né?
as nossas mazelas, nós temos mais facilidade para o choro, nós podemos, pelo menos, mostrar a nossa fragilidade entre nós mesmos, né? O homem não. Então, me encabula muito aonde o homem guarda a sua dor, né? Aonde ele guarda a sua solidão. Em que momento esse homem vai explicitar a sua solidão? E eu quis fazer isso com o Fio Jasmine, né? Eu quis trazer para o texto, eu quis construir uma personagem que, à primeira vista, não passa de Dom Juan. E aí você vai lidando, né? As mulheres vão contando a história desse sujeito, as mulheres vão participando da história desse sujeito. E quis também trazer uma mulher que Fio não deitaria com ela. Eu quis trazer isso também para colocar as diversas possibilidades de assunção de uma sexualidade, que não fosse uma sexualidade ser somente hétero, e mostrar a dignidade que existe em cada uma de nós. Não vou dar spoiler, mas se eu fosse vocês, eu comprava. Se eu fosse vocês, eu comprava. A editora não ia investir à toa, né, gente? Diga, e logo em dois livros ao mesmo tempo. Então, eu trouxe Fio Jasmine para isso. E trouxe também, eu tenho falado muito no Brasil, não só no Brasil, a necessidade também dos homens lerem esse livro, tanto homens brancos como homens negros. Por quê? Para perceber também, e isso eu falo, eu não estou dizendo que o homem negro não seja machista. Ele é machista. O que eu quero dizer é o seguinte, inclusive concordando com Luísa Barrios, não sei se vocês conhecem Luísa Barrios. O lugar onde o homem negro constrói o machismo dele é um lugar social diferente de onde o homem branco constrói o machismo dele. Por exemplo, nós entramos numa escola de medicina, nós vamos ver os grandes médicos. Contem quantos homens negros vocês vão encontrar ali. Numa escola de direito também, contem quantos homens negros vão encontrar. Vão para uma empresa brasileira, procurem quantos homens negros estão no topo dessa empresa. Na sociedade brasileira, os homens negros não estão par a par com os homens brancos, né? Então, o lugar onde ele constrói esse machismo dele é o lugar que ainda, quando for pôr na ponta do lápis, ele é também um sujeito dominado numa sociedade marcada por um padrão racial que exclui as outras pessoas. Então, eu quis trazer também essa humanidade de Fio Jasmine. Posso ler aqui só um spoiler? Pode. Ela compreendeu que nele morava também o desespero. Mas Fio Jasmine, ele próprio, como homem, aprendera que o território macho era outro. Era uma região que se situava a 1000 milhas de diferença das terras das mulheres. E, como proprietário de uma extensa gleba, o homem ali tinha o dever de dominar as mulheres de alguma forma. E mais, tinha ainda de desafiar e causar inveja a outros machos. Não sendo de bom tom o derramamento das dores do macho, assim pensava Fio Jasmine, por isso ele calou qualquer sintoma de mortificação em sua vida. Pouco importava a dolorida lembrança de ter sido preterido pelo coleguinha branco para representar um príncipe. Era preciso esquecer essa lembrança, negá-la sempre. Só as fêmeas podem dar vazão às suas agonias, às suas aflições, das menores às maiores. E, por isso, sempre os olhos secos de Fio Jasmine diante da morte e da vida. Notícias de uma mulher que se tinha matado por ele, filhos dele nascendo, a mãe morrendo, o pai, meses depois. Dores não vazam dos olhos dos homens. Dores não vazam dos olhos dos homens. Quanto à questão, e aí também está a questão de gênero, mas...
o próximo livro a traduzir, né? A traduzir e a publicar aqui, Ponciá Vicêncio, trazendo as culturas africanas, e eu gosto de trazer as culturas africanas transportadas para o Brasil, no curso Escrevivência, vou falar um pouco disso também, não só como objeto de escrita, mas também como possibilidade de leitura do texto, também como possibilidade de suporte teórico para a compreensão do texto. Amanhã eu vou tratar disso. Então, quando Carolina Maria de Jesus escreve em O Diário de Bitita que ela queria passar debaixo do arco-íris para virar homem, e Ponciá Vicêncio, menina, com medo de passar debaixo desse arco-íris, eu cresci escutando que menina que passava debaixo do arco-íris virava homem. E menino também. E aí, conversando com meus irmãos, eles dizem que eles, os meninos muito metidos, né, até passavam para ver mesmo o que ia acontecer. E nós, meninas, já tínhamos um certo cuidado. E Ponciá Vicêncio, a personagem, nasce com esse texto. Mas o que me emociona nisso? Minas é um estado, eu já ia dizer até país. Minas, é porque agora a gente tem lá a língua mineirês, né? Minas é um estado profundamente católico, muito católico mesmo. Haja vista a nossa emoção ontem de a Fátima. A juventude da gente foi marcada pela aparição de Nossa Senhora de Fátima e rezando o terço e tudo. Então, nós temos uma origem muito católica. Mas sempre dizendo, menina que passa debaixo do arco-íris, aquela história toda. Nunca entendi por quê. Quando eu vou para o Rio de Janeiro e tomo contato com as religiões de matrizes africanas, eu descobri que Oxumaré é um orixá que mora nos arco-íris e é um orixá que metade, durante um certo tempo, ele é um orixá masculino e, durante um certo tempo, ele é um orixá feminino. Me emocionei muito porque aí eu vou lá para Eduardo Glissant, quando ele fala dessa memória transportada pelos africanos que vão ser escravizados na América e que o único poder que esses africanos tinham, ele vai classificar em três tipos de migrant, e ele vai dizer que o africano é o migrani, porque a única coisa que ele tem é o poder da memória. E aí, para mim, foi muito interessante, porque Minas, como minha família, perdeu toda a origem do mito. E, na verdade, é uma narrativa por traços, e o Glissant também vai dizer patrace, por vestígio, que chega, que a gente conserva sem saber a origem do mito, sem saber um mito. E como isso é reconstituído no cotidiano, né? Carolina, que é do sul de Minas Gerais, né? Que era de Sacramento, minha família, que era daquela região ali de Minas, onde tem aeroporto, eu que já nasço em Belo Horizonte, e esse mito, né? Esse pedaço de mito, esse traço do mito está vivo, né? Não sei se é no inconsciente coletivo e coisa e tal, e que é um material que você aproveita para o texto literário, né? Então, buscar essas narrativas, buscar essa força da oralidade e trazer para o texto literário, você cria um diferencial também, né? Eu estou falando rápido, gente? Está dando para entender? Tá, não, porque eu só vou confessar, porque quando vocês falam depressa, eu fico boiando. Não
Conceição trouxe aqui uma temática que me é profundamente familiar, que é toda esta questão da oralidade e toda esta questão de uma memória coletiva que às vezes pensamos que se perdeu e sem saber como ela resiste, não é? Resiste ao tempo, resiste a todas as formas que se organizaram, como o colonialismo, como o capitalismo, que se organizaram para apagar todo esse tipo de memórias, mas o que é um facto é que essa memória resiste. Eu tenho essa experiência mais do lado dos africanos que eu conheço, mas aquilo que me espanta nos livros da Conceição, que me espanta e encanta, eu não vou fazer spoiler nenhum. Vou só dizer que comprem mesmo o livro e leiam. É essa capacidade de procurar as palavras para dizer isso, para dizer o quanto a sua história é tributária de uma série de narrativas encapsuladas umas nas outras, que passaram de geração em geração. A avó contou à mãe, a mãe contou ao filho, o filho contou já ao seu próprio filho, e que, de certa maneira, todas essas narrativas se organizam para que as pessoas possam resistir, não é, a quotidianos que são quotidianos de grande dureza. E eu encontrei isso nos livros da Conceição. E é uma palavra escolhida, uma palavra polida, uma palavra poética, não é? A Conceição consegue dizer dor, não é, nas milhentas formas poéticas que eu encontro para dizer a dor. E eu muitas vezes fui confrontada com isso nos textos orais que eu conheço de civilizações que a Conceição não conhece, mas que chegaram ao Brasil de alguma maneira, não é? E isso é realmente, são as formas de encantamento que eu encontro nos seus livros, não é? E é verdade, realmente o ambiente das mulheres, não é? Quando se lava, quando se cozinha, quando se toma conta, não é? É um ambiente de contar histórias, não é? Os homens talvez sejam menos palavrosos, ou eles acham que são menos palavrosos, porque eu sempre, quando vejo os homens, eles falam muito, falam imenso, mas acham que não falam muito, não é? Ok, passemos à frente. Mas a Conceição também diz, numa das suas entrevistas, quando se analisa o problema do patriarcado, e que todos nós vivemos nestas sociedades patriarcais, e quando comenta o facto de que muitas vezes os homens negros não precisavam de tratar as suas mulheres como tratam, porque eles próprios, não é? O Brasil, acho que são palavras da Conceição, o Brasil encarrega-se de os tratar tão mal, não é, que eles não precisavam de tratar as mulheres como as tratam. Portanto, eu queria que a Conceição, se puder, se não fosse aborrecê-la muito, falasse um pouco, por um lado, não é, deste repositório da oralidade que remete para o continente africano, mas também remete para um património que atravessou o Atlântico, não é, e que foi sendo reformulado no Brasil, como noutras regiões onde a escravização demorou tantos anos. E, por outro lado, essas duas instâncias, o facto de o patriarcado não poder ser expresso e tratado da mesma maneira quando nós analisamos as sociedades em que vivemos. Peço desculpa, eu falei muito, não é, com a sessão? Não, não, não. Não. Olha, quando... Não quero fugir da literatura, não. Mas a literatura acaba tendo relações com todas as outras áreas
do conhecimento e também até como a prática hoje, hoje não, né? Uma prática do próprio movimento social, do movimento, dos movimentos revolucionários, né? Nas próprias lutas de libertação das ex-colônias africanas. Mas o que, que se percebe justamente quando se pensa no patriarcado e quando se pensa no sujeito negro brasileiro? É isso mesmo. Onde o sujeito negro vai construir o seu machismo, ele constrói ainda sobre a dominação dos homens brancos. Aliás, eu vi uma vez uma fala de Paulina Siciliani, que eu tenho até medo de repetir, porque é uma fala que eu posso não ter captado todo o sentido da fala de Paulina. Então, quem contar para ela, pode dizer para ela que pode ser que eu não tenha falado direitinho igual ela falou. Mas a Paulina dizia o seguinte, que dá para a gente pensar também na sociedade brasileira. E aí eu volto outra vez ao Glissant, quando ele fala do destino histórico, né? Do destino compartilhado dos países africanos e as populações e os sujeitos diaspóricos. E Paulina dizia isso, meu Deus, eu estou até com medo de repetir, que eu não sei se eu vou repetir certo. Mas Paulina dizia o seguinte, se nós formos partir do imaginário, imaginário, tá, gente? Se nós formos partir do imaginário que o homem é o ativo e a mulher representa o passivo, estou falando de imaginários, né? Imaginários a gente quebra, a gente reconstrói, a gente critica, o imaginário é falho, é cheio de estereótipos, então estou falando do imaginário. Se formos, e o imaginário está muitas vezes arraigado nas nossas práticas sociais, né? Então, se formos partir do imaginário que o homem é o passivo, é aquele que manda, é aquele que comanda, e a mulher é passiva, porque é aquela que obedece, os homens negros ou os homens nas sociedades que foram dominadas, esses homens são também passivos. Esses homens estariam na condição das mulheres. Por quê? Porque o sujeito ativo é o homem branco. É ele que manda, é ele que domina, é ele que dirige. Então, os homens negros nessas sociedades experimentariam também uma posição passiva. Tem que ter cuidado para ler isso, até por causa desses estereótipos, o que é passivo, o que é ativo. Mas, se a gente for pensar nas relações de poder, né, nas relações de poder, pelo menos no Brasil, quem detém o poder são os homens brancos. Né? Os homens negros, por analogia, seriam também passivos. E o que, que a gente busca, né? Preciso, eu tenho até também um certo receio, justamente por falar isso para uma militância mais jovem, né? Então, é preciso também uma compreensão nossa com que esses homens negros sofrem nessas sociedades. Agora, é preciso também uma cumplicidade desses homens negros conosco, né? É preciso que esses homens... A Luísa Barrios também falava o seguinte, mas isso é mais do ponto da psicologia, do recalcado, da psicanálise. Né? Quando o homem negro deixa de respeitar ou não se complicia com uma mulher negra, é como se ele também não entendesse que, quando essa mulher negra se permitia a tocar, ser tocada pelo senhor, não é que ela se permitia. Ela estava sofrendo por um processo de dominação que ela também não tinha como se livrar, né?
Então, parece que fica todos esses recalques nas nossas formas de comportamento, né? As sociedades que foram colonizadas, os grupos que são aviltados por A ou por B, esses grupos carregam muitas dores, né? Muita baixa estima, que não é fácil livrar de uma hora para outra. E aí, voltando para a literatura, eu acho que a literatura é este lugar que essas coisas podem ser ditas, podem ser tratadas, e, se são tratadas poeticamente, elas se tornam mais compreensíveis, né? Elas comovem. E o que vai trazer a poesia? É a maneira como você usa a palavra. Não tem outra maneira. O texto escrito é a palavra, né? O texto oral, não. Né? Eu falo com você, eu me emociono, eu percebo a sua emoção. A gente se comove pelo gesto, pelo olhar, mas o texto escrito, não. Você tem que arranjar essa palavra, você tem que sofrer por essa palavra, mas você tem que encontrar isso para construir o texto. E é disso que eu gosto. Amo. Por isso é que tem aqui... aqui no... Nos Olhos d'Água, há aqui um texto que uma personagem que ela diz, não é? E só faço escrever desde pequena, adoro inventar uma escrita. Um dia na escola, com meus 7 ou 8 anos, a professora passou um exercício. Era o de dividir as palavras em sílabas e a partir daí formar novas palavras. Eu já estava de saco cheio, força de expressão, que a menina não tem saco. Para desconcertar a moça, pedi para ir ao quadro escrever as que eu tinha formado. E escrevi pó, zoeira, maconha. E fui escrevendo mais e mais. Crack, tiro, comando leste, oeste, norte, sul, vermelho e verde também. Na verdade, naquele momento eu já estava arrependida e queria voltar para o meu lugar, se é que tenho algum. Mas escrever funciona para mim como uma febre incontrolável que arde, arde, arde. E depois continua. Gosto de ver as palavras plenas de sentido ou carregadas de vazio dependuradas no varal da linha. Palavras caídas, apanhadas, surgidas, inventadas na corda bamba da vida. Outro dia, tarde da noite, ouvi um escritor dizer que ficava perplexo diante da fome do mundo. Perplexo? Eu pedi para ele ter a bondade, a caridade cristã, e que incluísse ali todos os tipos de fome, inclusive a minha, que pode ser diferente da fome dos meus. Falei, mas pelo menos naquele momento me pareceu que ele fazia ouvidos mocos. Quem sabe os nossos orixás, que são humanos e deuses, escrevem para esse escritor outras e outras fomes, aumentando assim mais ainda a perplexidade dele. E depois aqui uma parte em que diz mais à frente: neste momento, corpos caídos no chão devem estar esvaindo em sangue. Eu aqui escrevo e relembro um verso que li um dia. Escrever é uma maneira de sangrar, acrescento, e de sangrar muito e muito. E esse texto também começa com uma frase. Eu acho que neste livro, no Olhos d'Água, é lindo como quer o fim, quer o início, tudo, não é? Mas muitas vezes só a primeira frase já é como se fosse um microconto. E este aqui: a morte brinca com balas nos dedos gatilhos dos meninos. Esta poesia atravessa qualquer... Isto para mim não é ficção, porque eu revejo muito de verdade aqui, no Olhos d'Água. Acho que é muito importante falar não só desta questão da violência, e que afeta, eu diria que é a violência fora de casa, que afeta, pode afetar mais o homem negro na sociedade brasileira, mas dentro de casa afeta mais a mulher negra. Mas estas presenças, as presenças das mães, a mãe que ensina a ler, a mãe que se calhar não fala a língua da forma mais erudita, porque não pôde estudar como outras pessoas estudaram, não chegou mais longe, mas é bilingue. Isto ressoa mesmo com a minha própria experiência, que é estas personagens: mãe que é empregada doméstica, as mães que inspiram poesia, e também Audre Lorde dizia: eu escrevo poesia por causa da minha mãe. E eu pensar assim: a minha mãe que me ensinou a ler aos 4 anos de idade, e eu tinha de escrever doméstica na escola, naquelas coisas todas, aqueles formulários, o que é que a tua mãe faz, mas é a pessoa que eu conheço que mais trabalha, que mais trabalhos teve na vida, e que mais cuidou e cuida. E depois esta coisa de eu vê-la ser corrigida, às vezes pelo meu pai, esta coisa da colonização, não é? Que era,
Então, eu sou da Guiné-Bissau, então esta coisa de não se podia falar crioulo, porque era a língua comum que unia os diferentes povos e etnias, não é? Cada um com as suas várias línguas. Depois, aqui, nós que vimos, a minha irmã já nasceu aqui, mas eu nasci na Guiné, vim para aqui e não podia falar o crioulo fora de casa, embora ele fosse falado, para não criar esse estigma. E depois, esta coisa deles também se corrigirem um ao outro. Mas não, em vez da valorização de... Não, espera lá, estas pessoas chegaram aqui, são imigrantes, mas elas já são bilíngues, ou trilíngues, ou mais, são, não é? É curioso isso, não é? E eu também fiquei a pensar com esta questão, se... também, quais é que são as ciladas hoje em dia, não é? E mesmo as próprias ciladas do movimento, ou dos movimentos, não é? E fiquei a pensar também, se o trazer tantas, porque não é só crianças, mães, ex-prostitutas, essas figuras todas estão aqui presentes, mas também a questão de porque hoje está-se a falar-se tanto dos ancestrais, que, né, queremos conectar com os nossos ancestrais, honrar os nossos ancestrais, mas temos aqueles aqui, os mais velhos, que têm coisas para nos ensinar, a língua para nos devolver, ou as línguas para nos devolver, e se calhar são postos em todas as sociedades um pouco aquele respeito, aquela reverência, não acontece tanto em vida. Eu não sei se também o trazer isso para aqui, nestes contos que nós vemos aqui no Olhos d'Água, se também é um pouco como dizer, olha, espera aí, que a ancestralidade é também uma construção, não é? É uma coisa que também nós não vamos ter essa, temos que ter essa perspectiva, não é? Então fiquei assim um bocado com essa pergunta, também não sei se quer... Já estamos naquele momento em que o tempo não existe, mas estamos a ignorar que já passou o tempo, mas gostava de saber um bocadinho sobre isso. E também sobre o que é que comove a Conceição. Nós podemos ver por aqui, mas o que é que comove neste momento em que o mundo está cada vez a implodir mais e a acabar e a acabar e a acabar? Bom, também eu vou... por pedacinhos e relembrando o que foi dito. Hoje, no Brasil, a gente fala muito da ancestralidade, muito, muito mesmo. Para quem não teve outras experiências, dá a impressão que a ancestralidade nasce agora, né? Eu diria que a ancestralidade... Ela nos persegue, ela nos persegue desde sempre. E, apesar, por exemplo, do Brasil ser um país católico, muito católico, hoje a gente tem também uma influência muito grande das igrejas evangélicas, mas cujo princípio, né, é o princípio de uma filosofia cristã, mas é impressionante. Por exemplo, aí eu vou voltar a Minas, né? Minas nós temos celebrações católicas, celebrações que comemoram Jesus, que comemoram Nossa Senhora do Rosário, né? Que é a santa protetora dos pretos e foi a santa protetora dos escravizados. Mas no meio dessas orações... Você está cantando para Jesus e aí você coloca Zambi ou Zambi no meio. Está lá no meio das orações, é dita. Apropria-se do mito cristão, traz uma narrativa cristã, mas é uma narrativa que é misturada com as narrativas africanas ou então com as narrativas que são criadas no Brasil a partir... das necessidades, por exemplo, da necessidade de libertação no processo da escravidão. Então, Nossa Senhora do Rosário, ela se passa a ser protetora dos homens pretos e de cor a partir do momento que ela é achada num determinado rio. Os fazendeiros mandam construir uma capela para Nossa Senhora e Nossa Senhora não aceita. Ela foge para a capelinha dos sujeitos escravizados. Então, são narrativas que, como não havia outra alternativa, se apropriava das narrativas cristãs, mas dava um sentido, né, ou buscava, né, essa semântica, esse sentido africano.
Então, o que, que a gente percebe? Essa experiência dessa, da ancestralidade, essa vivência da ancestralidade, ela se conserva justamente na memória coletiva. E na minha família, por exemplo, nunca se falou a palavra ancestralidade, mas minha mãe penteava o nosso cabelo. A cabeça, o seu ori, é o seu lugar sagrado. Nosso cabelo não ficava espalhado pelo chão. Minha mãe pegava e enfiava na folha da bananeira. E aí, depois, um dia, eu lendo um livro, o Herói com o Rosto Africano, é que eu fui perceber determinadas atitudes dentro da minha casa. Por exemplo, umbigo. Minha mãe nunca jogava fora. Nosso umbigo está enterrado em Belo Horizonte. Quem for no Mercado Cruzeiro, tome cuidado, porque lá está enterrado. Pise lá com cuidado. E aí tem a narrativa que a pessoa volta, que é uma narrativa africana também, que a pessoa volta para morrer aonde o umbigo está enterrado. Então, quando o pessoal me pergunta, Conceição, vem para Belo Horizonte de novo, eu digo, só a passeio. Só a passeio. Tão cedo eu não volto para morar lá. Então, tem essas ações do cotidiano, né? Algumas atitudes da minha mãe. Lá no Brasil tem muito, você vai beber uma coisa assim, né? Que chama, acho que é oblação, né? Você joga no cantinho. Né? Então, tem essas práticas africanas que elas são realmente reconstituídas por traços, e essa vivência da ancestralidade, ela se torna presente, sem a gente ter nomeado ou não. Que foi a mesma coisa também quando nós começamos, né? Quando o negro brasileiro começa a descobrir África. E a gente descobre o continente africano. A gente não tinha noção de países nem nada. Depois que a gente foi tendo essa noção de países, e essa noção de países a gente começa a ter justamente no período das guerras coloniais, quando chegam as notícias no Brasil. Mas isso foi muito importante para a reconstituição da dignidade do negro brasileiro. Foi isso e as lutas pelos direitos civis nos Estados Unidos. Eu, como 17, eu regulo idade com Angela Davis. Eu sempre usei Black Power, eu me sentia a Angela. Né? Eu me sentia a Angela no solo brasileiro. Então, essa busca histórica, essa busca para a ancestralidade, ela existe... consciente ou inconscientemente, né? Ela existe. E é o que eu falo outra vez. Como a história, o discurso histórico, não nos colocou, não nos permite informações objetivas, poucos negros brasileiros sabem de que região os nossos antepassados vieram. Há pouco tempo, eu fiz um teste genético, deu que eu tinha 95% de sangue africano, de gene africano, e 5% de um povo originário do México. Só que esses 95% que eu teria de gene africano é dividido entre 15 povos. Né? Eu posso ser descendente... Né? Muitos anos, séculos atrás. Então, na verdade, foi preciso inventar uma origem. A diáspora inventa uma origem. E o melhor lugar para inventar a origem é na literatura, porque o texto histórico diz que não pode ficcionalizar, mas pode, né? Tiradentes, a cara, ele vai simbolizar o Marte, e por isso ele lembra o rosto de um provável Jesus. A história pode ficcionalizar. Mas
a literatura pode ficcionalizar tudo. Então, a gente ficcionaliza uma origem, já que a gente não sabe qual. E isso é, atenua, né? O livro, vocês devem conhecer o livro da Ana Maria Gonçalves, Um Defeito de Cor. A Ana fez pesquisa histórica para ver se Luísa Maim existia. Ela não encontrou nada, nenhum documento histórico. Ela cria o belo romance Um Defeito de Cor, né? Como eu não sou historiadora, nem pretendo ter, não tenho essa competência. Oi, gente, eu vou pela ficcionalização. Vamos, vamos. Obrigada. Não sei se no público já há alguém que tenha perguntas ou algum comentário. Ali, a Yara, ali. E depois aqui, sim. Eu vou só aqui fazer um pontinho de situação. Temos tempo para uma pergunta. Depois teremos... Mas desfrutaram bastante da conversa destas três estrelas. Há uma programação aqui também neste espaço em seguida. E temos depois a Conceição... a dar autógrafos, se quiserem, aqui nesta sala ou é ali, ao fundo. Ali atrás, nesta zona dos livros, é isso? Pronto, uma pergunta. Quem é o. Mas tinhas também? Mas levantaste a mão? Gisela. Ah, ok. Olá. A minha pergunta, na verdade, vai ser um eco da pergunta da Gisela, que depois acabou por não ser respondida, mas eu fiquei curiosa, que era relativamente àquilo que a comove neste mundo hoje em dia, assim, em implosão. Se calhar falei rápido. Quero voltar à pergunta que eu tinha feito. Mas ela é a tradutora. O que é que a comove hoje em dia? Eu vou te dizer que tem muita coisa que me comove, muito, muito. E eu pensava que a idade me deixaria assim, mais dura, que tudo para mim seria déjà vu. Mas não, né? A vida, né? Eu vou te dar uma resposta muito genérica. Mas a vida como tal, tudo me comove. Tudo me comove, né? A impotência humana, a potência humana, a solidão que cada um de nós experimentamos, né? Por isso que eu bati tanto, falei tanto da solidão de Poncio Vicêncio, por isso eu trago a solidão para Fio Jasmim. A esperança me comove, porque, apesar de tudo, acho que todos nós guardamos esperança. Né? Eu acho que todo mundo quer fazer alguma coisa, todo mundo acha que esse mundo tem jeito, mesmo que não tenha, né? Mas a gente precisa acreditar. Né? E, talvez, não, a pessoa que mais me conferiu esperança foi a minha mãe, né? A nossa mãe. Que foi uma mulher que viveu até os seus 99 anos, entende? E uma mulher que soube esperar o tempo, esperou os filhos crescerem, conseguiu sair da linha da pobreza. E o que me comove mesmo, que me faz para a escrita, é o ser humano. É o ser humano, porque tem gente de muita crueldade, mas tem gente de muita humanidade, de muita fraternidade, de muito acolhimento. Então, eu acho que a vida vale a pena, né? A vida me comove, a vida vale a pena. Enquanto eu consegui escrever, agora tem uma coisa, eu queria mesmo era saber dançar e cantar, né? Eu queria, sou encantada com música, eu queria ser a Nina Simone.
e cantar, e gosto muito, é quem consegue só vocalizar, que não precisa de palavras, porque o vocalizar lembra a oralidade, né? É só o som que diz, a expressão é a voz, mas não sei cantar. Lá em casa, quando eu cantava, todo mundo mandava eu calar, inclusive minha irmã. Aí eu escrevo. Obrigada. Não sei se vou conseguir. É? O que move? Ah, o que me incomoda? Não, o que move. O que faz mexer, mover. Bom, o que me faz mover é a pulsão pela vida. Tá? É esse compromisso com a vida, é essa gratidão à vida que está me permitindo tanto. Né? Então, eu falo com todo orgulho. Você falou que eu nasci em Belo Horizonte e eu digo, eu nasci em 1946. Eu tenho 77 anos, né? Isso me comove, me move, né? Enquanto o tempo me permitir, eu estou aqui movendo.